Gaming Box. O seu próximo jogo está aqui. Então esse é o último jogo lançado do Senhor dos Anéis, The Lord of the Rings Adventure to Mount Doom. Um jogo cooperativo do Michael Winnick, baseado nos contos do Tolkien. Então, vamos lá ver o que vem na caixa. A arte desse jogo é fantástica. A Cosmos, ela lançou um sistema diferente. Aqui, comece a jogar sem ler as regras, se você tiver o aplicativo de ajuda da Cosmos. Então, eu achei isso muito interessante. É um jogo para 1 a 4 jogadores, indicado a partir de 10 anos, tempo médio de partida de 50 minutos. Segundo a Cosmos, ele tem 3 de 5 de estratégia, 4 de 5 de sorte, 5 de 5 de fantasia e 5 de 5 de cooperação. Então vamos lá ver o que vem nessa caixa. O manual é bem fácil, o jogo. As artes são muito legais. Aqui o Legolas, o Aragorn, o Treebeard, o Gandalf, o Gimli, o Frodo e o Sam, e o Merry e a Doc, e o Pippin. Os Nazgûl, alguns orcs. O tabuleiro, a ilustração do tabuleiro é muito legal. Deixa eu mostrar para vocês a primeira parte de baixo. Então, você começa o jogo em Rivendell. Aí a primeira grande parada aqui em Lothlórien, na Floresta dos Elfos. Depois Rohan. E aí a coisa começa a ficar feia. Você chega em Helm's Deep. Aqui em Gondor. Aí depois de Gondor, o seu destino é Mount Doom. Ou se você vai para Minas Morgul para distrair o Sauron e dar tempo do Frodo arremessar o anel na Montanha da Perdição. Além do tabuleiro aqui, ele tem uma arte bem legal nas costas do tabuleiro. Fantástico essa arte. A arte desse jogo é impecável. Muito legal. Os dados. Você tem os dados que vão avançar ali, ativar as cartas que você vai colocar aqui nessa trilha embaixo. Um dado de cada cor para cada personagem. Então você vai pôr os respectivos personagens, o Gandalf, o Aragorn, o Gimli, o Legolas, os Hobbits, em determinadas bases de uma cor. Então, quem tiver na base roxa, o dado roxo vai ativar a sua movimentação. Quem tiver na azul, o dado azul vai ativar a sua movimentação. Quem tiver na vermelha, o dado vermelho ativa a sua movimentação, e assim por diante. E aqui o dado de combate. Isso aí. E um conjunto de cartas. A arte do fundo do tabuleiro. Belo de Galadriel, as águias, a loucura de Gollum, a ferroada, o poder do anel, o Denethor, o exército dos mortos, o Lich King de Angmar, o rei bruxo de Angmar, os Haradrim, os Uruk-hai,
os Mumakil, a Boca de Sauron, o Ente, o Treebear, como ele chama em português, Faramir, Nazgûl, Kai, Hordas Orc, o Olho de Sauron, Elwyn, Eomer, os Cavaleiros de Rohan, as Hordas de Orcs, Nazgûl, Kai, Saruman, Ladriel, o Rei Théoden, Nazgûl, Kai, Saruman, os Wargs, Elrond, Arwen, o Balrog de Moria, o Troll das Cavernas, os Orcs de Moria, Saruman, a Visão de Gandalf, o Suporte de Gandalf, truque do Gandalf, Poder do Gandalf, Boromir e Cartas de Referência. É isso aí. Então é isso, galera. É isso que vem na caixa do Lord of the Rings Adventure to Mount Doom. Acompanha aí o canal, porque daqui a pouco a gente volta com as regras do jogo e com uma gameplay para vocês acompanharem por aqui. Valeu, galera. Vou indo nessa. Até a próxima. Board Game Inbox. O seu próximo jogo está aqui.